Esse pé de ingá tem flores maravilhosas, gente. Uma vez eu filmei ele quando ele era menorzinho. Uns ingás maravilhosos também. Pequeno, abaga e doce. Eu achei maravilhoso a forma como Deus fez essas flores. E simplesmente me deu vontade de registrar a beleza desse pé de ingá. Está todo florido, significando que vai ter muitos frutos nesse pé de ingá. Dá para ver, pela coloração, a saúde que está esse pé. Não sei o que a galinha está ciscando ali nessa grama. Mas ela está ali com alguns pintainhos. Quase nem dá para ver ali, eles estão no meio da grama. Acho que já para fugir dos predadores. Ela tá ali, ciscando, ó. Vai só saindo pintainho, ó. Eu achei que só tinha dois. Não era tanto. Olha que gracinha. Ela tá fugindo de mim, tá achando que eu vou pegar ela, mas eu não vou pegar. Uma casca aqui. Uma casca de coco. Achei que tinha algum bicho aqui dentro, mas não tem não. Queria mostrar uns urubus. Olha lá, voou um. Deixa eu ir mais pra cima pra ver se eu consigo pegar eles. Olha, estão lá no eucalipto. Tá uma manhã muito gostosa. Ali na serra tá meio embaçado. Mas tá sol, gente. Porque lá tem encerração ainda. Uma manhã deliciosa. E a casa do seu Deca. Nosso carrinho.
Ali em cima é o laticínio. Aqui é a estrada de chegada. Aqui é a casa da Janaína. Janaína é a nora do seu Deca. Mulher do Josué, que é o filho caçula do seu Deca. E para trás aí está boa parte dos filhos. E aqui também, aqui para baixo da casa do seu Deca, moram mais acho que uns três. Porque são 12 filhos. Sendo 10 homens, 2 mulheres. As mulheres moram na cidade, com seus esposos, suas famílias, logicamente. E os filhos moram aqui na roça, porque eles vivem da roça. Olha aquelas flores, que lindas. Ali também, virando, tem uma lagoa maior. Tem outra lagoa. Bambuzar. Ali onde está saindo aquela fumaça, eles fabricam a batata palha. Como aqui é a terra da batata. Vou mostrar um passarinho ali. Acho que é um casal. Tem esse pé de árvore aqui. Eu não sei o que que é, mas tem uns grãos parecendo feijão. Eu até peguei umas sementes. Quem souber, deixa aí nos comentários. Acho que não dá pra ver direito porque eu tô bem contra o sol. Mas eu vou filmar no chão para vocês verem como que é. Deixa eu achar alguns aqui. Aqui. A galinhazinha tá aqui, ó. Só que cisca para os pintainhos comerem. Cícero tá vindo lá, pegou um queijo para nós, acho que é mussarela. Tá falando que eu tô indo lá de cima? Que é isso aí? Seguinte, eu fui ali no laticínio para comprar mussarela e queijo palito. E tudo isso daqui, eu falo tudo, eu achei um preço excelente, ó. Agora sim chegou, porque nós arredondamos, R$50, tá? Não sei se é bom falar preço, mas em todo caso eu tô falando porque é bom sim, tá bom? Aqui direto no laticínio, tá bom? Mussarela, é isso mesmo. E queijo tipo mussarela palito, ok? Então tá bom, abraço. Thank you.
gente do céu, dá uma olhada nessa rosa, que é uma rosa amarela. Na casa do Daniel eu estou agora, olha que coisa mais linda. Ele tem uma mão, mas a família que dá gosto. Essa de baixo está um pouquinho mais judiadinha, por causa do tempo da seca, mas ela foi tão linda quanto a de cima, já, que coisa mais linda de cima. Daniel, mas que coisa linda, não? Essa aqui já é cor de rosa, né? Essa já é rosa branca. Muito bonita também. Aqui eu estou filmando pés de cebola e, por incrível que pareça, olha a flor da cebola, que coisa bonita também. E tá abrindo aquela ali. Essa aqui não tá abrindo não, deixa eu ver se eu consigo localizar aqui, ó. Essa não tá abrindo não, mas ela tá tão linda quanto a outra que já tá abrindo. Ah, não sei. Eu acho que é margarida, né? Margarida é uma qualidade de margarida, né? É. Mas é, a hora que o sol abre, elas ficam todas estreladinhas. Olha o sol abre, a pele fica amarelo, vermelho, marrom. Essa aqui é da mesma família daquela lá, só que aquela é amarela. É. Essa é mais arrocheada. Você vai ver mais canteiro, essa cor ficou mais lindo o monte, vai ver. Bonito. Que gracinha. E aí tem um moranguinho ali, ó. Esse moranguinho, pelo que eu vendo, você não tá usando veneno não, né? Não. Tá certo. Vou botar veneno em... Não, aqui roda reto. Orquídea. Chegou de Olamba no ano passado. Vocês foram lá? Fomos. Aí ele foi, mas ele foi só passear, assim, só nos quiosques da beirada da cidade. Que gracinha, meu Deus, que perfeição, né? Que linda, não, Daniel? Bonito. Tem uma suculenta também aí, a pedrinha aí, a maquininha antiga. E aqui tem um, fizeram uma, tipo de uma mesa, uma mesinha. Tá mais para um aparador, na verdade, a gente chama isso aqui de aparador. E são muito, gosto de planta, né? Olha que beleza, olha. Olha que linda. E a mão também é muito importante, porque são plantas delicadas, né? Aí o que eles fizeram? Uma pedra de mármore. Dá para vocês verem. Por sinal, um mármore muito bonito. E um pé de máquina. Famoso pé de máquina. Que dá uma... de um aparador, né? Ai, que linda. E aí eu volto aqui na orquídea outra vez. Para arrematar. Essa orquídea aqui ainda vai abrir. Muito bonita, mas vai ainda abrir. E agora eu vou mostrar aqui, ó. Aí tem essa daqui, ó. Cima aquela florzinha rosa lá. E aquela ali, ó. Daqui a pouco vocês vão montar uma exposição. Já vou filmar. Eu conheci ela ali por... Será que essa aí que é rabo de gato? E tem um negócio de. Eu conheço por cacto, porque ele é espinhoso. Gosta, tá? É, de fato, agora que eu tô vendo. É da minha família, olha lá. Ruga de velho. Por que será que é ruga de velho, né? Ah. Não precisa nem falar, né? Não precisa nem falar. Agora, o que. Não, Mirella. Agora, o que tá aqui em cima é tudo da família da suculenta. Da suculenta, né? Você tá vendo, eu deixei na sombra, por isso que eu não tirei sorte. Tem que deixar no sol. Essas aqui. Essas daqui que ela tá me dando é tudo de sol. É tudo. Até esse aqui que tá aqui, o cacto, né? É, o cacto. Tudo de sol. O meu repõe aqui ali, ó. Tá acabando de abrir uma flor. Aquele repõe meio roxinho. Obrigada, viu? Tá tudo bem, foi. Tá acabando de abrir uma flor nele. Qual que é esse daqui, ó? É. Tem cuidado. Qual que é o.
É uma suculenta também, né? É suculenta. Dá pra você fazer um belo. Não é? Vai ser novidade. Vou jogar umas pedrinhas. Ah, aí eu quero pôr. Eu ganhei do meu cunhado. Deixa eu ver aqui dentro que negócio. Resolveu pôr na terra. Põe isso aqui na terra, quem sabe ela cresce. Olha que tamanho, tá? Meu Deus. Então ela desenvolve e colocar no vaso. Ué, conforme o vaso, né? Porque no vasinho pequenininho, ela tá pequenininho. Aí eu coloquei no chão, ela desenvolveu. E ela não pode pôr terra na batata dela, né? Tem que crescer. Tem que deixar pra fora. Tem né? que deixar pra fora. Cadê o óculos? Pega ela o óculos pra eu poder ficar bonita aqui. Vai lá, pega o óculos lá pra você colocar aqui. Cadê o óculos? Cadê o óculos? Pega o óculos lá. Hein? Aí você faz uma. Pega o óculos lá pra você colocar pra ficar bonita. Pega lá, vai lá pegar, vai. Você põe esse daqui. Sai! Sai, cachorro, sai! Olha lá o cachorrinho lá. Tadinho o cachorrinho, não faz nada, judiação. Eu fiz um desse tamanho. Você tá bonita, menina. Quebrou. Ah, desligou. Deixa eu ver, bonequinha. E aí, tá bom? Tá bom? Nossa, leg, ninho do João Graveta, que interessante. Aí a menina dela pegou e. Faz pegou o ninho tão grande e o passarinho tão miudinho. Cadê a calma? A paciência daquilo. Só que eu mostrei pra ela semana passada. Ela falou assim, ah não, eu vou esperar, vou mandar a Sabrina vir aqui ver. E eu vendi bastante calça esse fim de semana.